Boa noite a todos, sejam bem-vindos a mais um evento aqui do Colégio Brasileiro de Cirurgiões, Cirurgia em Foco, um programa de atualização com especialistas. Teremos hoje a apresentação do tema lesão de via biliar, como evitar, como identificar, como tratar. Teremos como palestrante a doutora Michele Fortunato Domingos. A doutora Michele é cirurgiã geral, cirurgiã do aparelho digestivo, aqui atuando no Hospital Nossa Senhora das Graças, aqui em Curitiba, e membro também do serviço de transplante hepático daquele hospital. Doutora Michele vai nos proferir essa palestra, que vai ser debatida posteriormente pelo doutor Rafael Noda, que é cirurgião geral, endoscopista do Hospital Nossa Senhora das Graças e do Hospital Marcelino Champagnat. E também teremos a presença do doutora Silvânia Pimentel, que é professora do Departamento de Cirurgia, lá da UFPR, e cirurgiã do Hospital do Trabalhador e do Hospital Surgisal, aqui de Curitiba. Esse evento é uma promoção do Colégio Brasileiro de Cirurgiões, organizado aqui pelo capítulo do Paraná, do Colégio Brasileiro de Cirurgiões, cujo mestre do capítulo sou eu, Carlos Nauf, o que agradeço aí a possibilidade de organizar esse evento a partir de toda a comissão organizadora. Teremos uma discussão ao final da apresentação do Dr. Michele, então eu peço que todo mundo que quiser fazer alguma consideração, algum questionamento, quiser participar do debate, nos faça através do chat aqui no YouTube. Esse questionamento será repassado aqui e no momento oportuno a gente faz questão de compartilhar esse questionamento e discuti-lo aqui ao longo dos debates. Doutora Michele. Olá, boa noite. Então, eu sou a Michele, o doutor Carlos já me apresentou. Gostaria de agradecer ao convite, a oportunidade do CBC para a gente começar essa aula sobre lesão de via biliar. Vou compartilhar aqui minha tela. Obrigada também aos meus companheiros, o doutor Rafael Noda, a doutora Silvânia. Tá tudo certinho? Tudo certinho, Michele. Então, vamos lá. O título da aula é bem resumido, né? Basicamente, como que a gente evita uma lesão de via biliar, como a gente identifica e como tratamos. Então, aqui os participantes, Dr. Carlos, então, o moderador, doutora Silvânia, doutor Rafael Noda, que já foram apresentados. A maioria das lesões, elas acontecem em casos não muito complicados, né? Sabemos que tem vários outros fatores, né, como a colestite aguda, cirurgias de emergência, mas muitas vezes, e na maioria das vezes, essas lesões ocorrem em casos mais simples, casos eletivos em que o cirurgião se acostuma com uma colecistectomia eletiva e esquece da importância de certos conceitos, que eu vou passar aqui adiante. E como que a gente evita a lesão de via biliar, já que ela acontece, na maioria das vezes, em casos não muito complicados? Cerca de 0 a 3% dos casos, ou seja, 3 em cada 1000 colecistectomias, nós podemos ter lesão de via biliar. Então, assim, é um evento raro, né? 3 em cada 1000, digamos assim, que é pouco. Mas veja, só nos Estados Unidos são realizadas cerca de 800 mil colecistectomias por ano. É muita coisa. Então, se a gente for pensar que 0,3% dá cerca de 2 mil lesões, é muita coisa, então é comum. A lesão, então, de via biliar, ela é algo assim, raro, comum. Então, a gente fica nesse dilema. Como tem muita cirurgia, acaba se tornando um evento raro, comum. As lesões de vias biliares, cerca de 10 a 30% é de falha técnica, tá certo? E 70 a 90% é baseado, então, numa interpretação errônea da anatomia. Então, de identificar aqui o ducto hepático comum ou o ducto colédoco como sendo o ducto cístico, ou um ducto hepático direito acessório
como sendo ducto cístico, tá certo? Então, essa interpretação errônea da anatomia. Aqui só uma foto de uma colecistectomia do nosso serviço. Então, o residente ele opera sempre com o chefe, mas em um dado momento, né, o residente da CA dele inicia essa parte e o residente começou com uma dissecção, veja, dissecou aqui a parte de baixo, e na verdade o colêndoco era isso aqui, tá? Então, essa dissecção foi feita de uma forma errônea. Então, a gente sempre tem que identificar aqui, né, cuidados a serem considerados, o sulco de Ruvier ou incisura de Gans, tem que traçar uma linha e ficar acima. Nesse caso dessa colecistectomia, veja, tinha que ficar acima dessa linha. Então, um parâmetro anatômico importante é o sulco de Ruvier. Ficando abaixo, você tem grandes chances de fazer uma lesão de via biliar. Não foi feita lesão de via biliar, foi reconhecido durante a cirurgia que a dissecção estava abaixo, e aí foi feita a dissecção de forma correta e foi tudo bem na cirurgia. Então, aqui só mais um exemplo da incisura de Gans, a gente fica, traça uma linha, fica acima, é um parâmetro bem importante a ser considerado para que não tenha uma lesão de via biliar. A gente tem que ver, então, o fígado posteriormente, essa foto não está tão boa, mas você tem que dissecar aqui, ducto cístico, artéria cística, e visualizar, então, o fígado posteriormente, para ter a visão crítica de segurança. Além de ter uma tração correta do infundíbulo, veja, se aqui eu não consigo tracionar adequadamente, você não expõe o trígono aqui de calor e, consequentemente, isso pode levar aí a grandes chances de lesão de via biliar. Então, a tração do infundíbulo, secar bem as estruturas e ter essa visão crítica de segurança é extremamente importante. A prevenção, então, na verdade, é o ponto principal. Então, quando a gente vai fazer uma colecistectomia, tem que ter todos esses passos muito bem sacramentados nesse sentido, para que previna, sempre ter atenção nesse sentido e nunca subestimar uma colecistectomia eletiva num paciente que teve uma crise, enfim, duas crises, nunca subestimar a cirurgia. Esse é o principal ponto. Então, os casos difíceis, a gente sempre tem que lembrar que se o paciente fica com alguma fístula biliar, ela quase sempre fecha. As estenoses, a gente consegue reparar. E você não tem problema em parar a cirurgia. Tá difícil, não sei o que fazer, chama alguém para a cirurgia, entre em contato com alguém mais experiente. E a colecistostomia, que é a drenagem da vesícula, deixar a vesícula aberta, colocar um dreno, ou a colecistectomia parcial, retirar parte da vesícula, você pode realizar sem problema nenhum. Tem dificuldade técnica, não consegue identificar as estruturas, faz uma colecistectomia parcial, deixa drenado, que tudo se resolve. Então, como que a gente identifica esses casos, né? E como que a gente trata? Existem três tipos mais utilizados de classificação: a de Bismuth, que é baseado na localização da lesão; a de Strasberg, que é baseado na localização, no tamanho e na fístula biliar; e a última classificação que a gente usa mais para cirurgias laparoscópicas, que essa eu nem vou mencionar, mas principalmente a Bismuth e Strasberg. Então, com relação à classificação de Strasberg, o tipo A, que está aqui na figura aqui em cima, é uma fístula do ducto cístico, então um clipe que soltou, alguma coisa nesse sentido, ou de um ducto de Luschka, que é ali da superfície hepática, no leito da vesícula. O tipo B é uma transecção de parte da via biliar, comumente um ducto hepático direito acessório anômalo, tá certo? O tipo C, a gente tem essa transecção aí de parte da via biliar, só que sem ligadura. Veja, aqui tem fístula. No tipo B não tem fístula, você clipou esse ducto. Comumente também é do ducto hepático direito anômalo. O tipo D, já são lesões na parede lateral dos ductos biliares, então ali do ducto hepático comum. E a partir do tipo E, ele entra igual à classificação de Bismuth. Tá? Então, ali são lesões com relação à confluência ali no ducto colédoco, a mais do que 2 centímetros da confluência,
Então, entra no E1. O E2, a menos de 2 centímetros da confluência. Aqui, na confluência, o E3, porém, você ainda mantém essa confluência intacta. No E4, você já tem ali uma destruição da confluência, você não tem comunicação do ducto hepático direito com o esquerdo. E a E5, você tem ali, além de uma lesão no colédoco, tem também ali uma lesão num ducto hepático direito aberrante, né? Ducto hepático comum, ducto hepático direito aberrante. Então, essa é a classificação. Claro que, conforme se vai estudando e trabalhando, vai se familiarizando. Mas não tem muita dificuldade, é relativamente simples. Então, aqui só um detalhe maior da classificação de bismuth, né? Maior que 2 centímetros, menor que 2 centímetros. Aqui afeta a confluência, na confluência, porém, a confluência ainda está intacta. No tipo 4, a confluência já é destruída, a gente não tem comunicação do direito com o esquerdo. E o tipo 5, que é a menos comum, então a menos infrequente, ter um ducto direito aberrante e também fazer uma lesão de colédoco. Por que que isso tudo é importante? Porque isso vai orientar o tratamento, eu vou mostrar mais adiante. Então, se acontecer uma lesão de via biliar, quem deve tratar? Qual o melhor momento e como a gente deve tratar? Com relação ao quem deve tratar, os estudos mostram que os médicos especialistas, né, que fazem mais esse tipo de cirurgia têm um maior sucesso. Então, se o cirurgião se sente inseguro para tratar essa lesão de via biliar, encaminha para um centro maior. Com relação a quando deve ser tratada, a gente subdivide em diagnóstico intraoperatório e diagnóstico pós-operatório. Com relação ao diagnóstico intraoperatório, se for possível diagnosticar, obviamente, nem sempre é, só cerca de 30% dos casos a gente faz esse diagnóstico no intraoperatório, bem melhor nesse sentido. Quando essa lesão for diagnosticada, a orientação é que chame ajuda, porque acabou de fazer uma lesão de via biliar. Claro que o cirurgião se sente abalado nesse sentido. Não vai se sentir tão seguro, na imensa maioria das vezes, de já corrigir essa via biliar. Então, chame ajuda, chame outro cirurgião. Viu que encontrou um ducto anômalo, dois ductos, ou começou a um vazamento de bile, alguma coisa inesperada, chame ajuda. E, se possível, não tente reparar você mesmo. Tem que chamar alguém, na maioria das vezes, alguém mais experiente para ajudar, porque realmente isso vai fazer diferença na qualidade de vida do paciente depois. Com relação à colangiografia intraoperatória, então, a literatura ela é um pouco controversa nesse sentido, por quê? No sentido de realizar colangiografia de rotina. Na verdade, já é meio que provado que isso não faz diferença, porque não evita a lesão. Nos pacientes em que você faz a lesão, ela pode até aumentar a lesão. Aumenta a chance, obviamente, de identificar uma lesão já realizada no paciente e tem que saber interpretar, além de ter uma qualidade da colangiografia. Então, de rotina, na colecistectomia, a gente já sabe que não tem nada provado nesse sentido e que ela não vai evitar lesão nenhuma. No paciente que você já percebeu que pode ter uma lesão, tem que fazer com bastante cuidado, porque pode aumentar a lesão. Com relação ao reparo intraoperatório, o que tem que ser questionado é se tem perda de tecido ou não tem perda de tecido importante. Se o paciente não tem perda importante de tecido, de material ali do ducto, você pode realizar um reparo primário. Outra opção é fazer um reparo com uma colocação de um tubo em T, um dreno de Kerr. Você pode também fechar este ducto ou fazer uma hepático-jejunostomia. Então, tem algumas opções aí para o paciente que não tem essa perda importante de tecido. Então, esse reparo primário não pode ter uma perda importante ali, não pode ter perda de comprimento, então esse ducto tem que chegar. Não pode ter lesão térmica, porque os vasos ali que nutrem a via biliar passam ao redor, então, da via biliar. Se tiver uma lesão térmica,
pode não funcionar esse teu reparo primário por conta de lesão também de vascularização, não pode ter desvascularização. Essa lesão tem que ser menor que 180 graus e menor do que 1 centímetro. Tá? Então, a gente coloca ali o reparo primário na classificação de Strasberg, Strasberg D. Aqui só uma imagem, então, com uma colocação de um dreno de Kerr. Então, o dreno de Kerr é inserido ali na veia biliar, você tem que deixar bem fechadinho nesse sentido. Aqui, então, a saída do dreno. E esse dreno a gente mantém aí por 2, 3 semanas, faz uma colangiografia pelo dreno de Kerr antes da retirada. Então, se o cirurgião está inseguro, fez uma lesão de veia biliar, quer fazer um reparo primário, por segurança, pode deixar esse dreno de Kerr. Com relação ao reparo intraoperatório e à perda de tecido, não dá para fazer aquele reparo primário, término, terminal. A gente tem que fazer uma anastomose biliodigestiva. Então, lesões maiores que 180, maior que 1 centímetro, com desvascularização, ou que foi utilizado muito cautério, tem que fazer uma anastomose biliodigestiva. Então, uma hepático-jejunostomia em Y de Hu ou uma colédoco-duodenostomia. De preferência, uma hepático-jejuno em Y de Hu, eu vou falar daqui a pouco por quê. Eu estou numa cirurgia laparoscópica, percebi que fiz uma lesão de via biliar, tem perda de tecido. Será que eu converto essa cirurgia? No nosso serviço, a gente recomenda, e na maioria dos lugares, a gente não indica esse reparo laparoscópico, somente em casos muito simples. E converter a cirurgia, incisão subcostal direita, para ter uma melhor exposição, porque, como eu comentei no início. Esse reparo da via biliar é extremamente importante porque isso impacta diretamente na qualidade de vida do paciente. Então, quando vai, né, se opta por fazer esse reparo primário, tem que ser uma cirurgia definitiva, uma cirurgia realmente que não gere margem para a gente ter alguma outra complicação, porque são cirurgias bem complicadas, com potencial de complicação grande, estenose de via biliar e outras complicações que eu vou mostrar nos casos. Que a gente vai discutir daqui a pouco. Então, a hepático-jejunostomia, preferencialmente, né, é a que deve ser realizada. Então, a gente pega uma alça de Delgado, faz em Y de Hu, faz o Y lá para baixo. Aqui fica o cabo aqui de guarda-chuva da alça. A gente faz término do ducto lateral com a alça. Ponto contínuo separado não tem diferença nesse sentido. A gente acaba fazendo separado quando tem mais de um ducto ou alguma dificuldade técnica, mas na imensa maioria das vezes, ponto contínuo mesmo, com fio absorvível. Pontos nos ângulos da anastomose aqui, aqui na foto, você pode ver que tem aqui um fiozinho aqui de PDS, outro aqui. Esse ponto no ângulo, ele facilita bastante a coaptação e facilita a realização da anastomose. A gente recomenda fio fino mesmo, PDS 6 ou 7 zeros, né? Como a maioria dessas lesões, elas acontecem em ductos menores, aqui é um ducto grande, né? De uma outra cirurgia que não é de lesão de via biliar. Esses ductos são ductos pequenos, então tem que ter fio fino. Essa anastomose ela tem que ser sem tensão, então o auxiliar é extremamente importante, além da posição da alça, né? Então, essa alça ela tem que chegar muito bem ali, seja transmesocólica, supramesocólica, da maneira que chegar melhor sem tensão, né? No caso, retrocólica, na maioria das vezes, é a melhor opção, e tem que deixar essa cavidade drenada. Porque pacientes com lesão de via biliar, já com a via biliar, né, com algum grau já de inflamação e tudo mais, tem maior chance de fístula, então a gente sempre deixa dreno. Nas cirurgias com múltiplos ductos, então, a gente faz septoplastia, né? Então tem que fazer uma septoplastia, tentar deixar esses ductos o mais junto possível para você fazer uma anastomose, duas anastomoses. Mais do que duas realmente fica bem complicado. Então a gente tem alguns casos com duas anastomoses, duas bilis digestivas, mas o importante mesmo é tentar juntar esses ductos, fazer uma septoplastia. A gente dá ponto aqui no meio, então, né?
para juntar os ductos e fazer uma anastomose só, uma anastomose ampla. Com relação a hepático duodenostomia, por que que a gente prefere a hepático jejuno a hepático duodeno, né? Se fistulizar, ela é mais de difícil controle, porque você tem alimento passando ali, vem direto, então, do estômago. Então, é uma fístula com difícil controle nesse sentido. Tem maior risco de colangite também pela ascensão bacteriana. O controle pós-operatório por endoscopia é uma vantagem, né? Diferente do Y de Hu, que a gente realmente esse controle endoscópico não tem, né? Existem alguns jeitos de se fazer, tem um caso que vou mostrar para vocês. E a maioria das lesões, né, de vias biliares são proximais 75%, então você consegue até chegar melhor. Mas se fistulizar é difícil, maior risco de colangite. Então, essa é a desvantagem. A preferência é o Y de Hu realmente que é melhor. Se o reparo intraoperatório for impossível ou se a anatomia realmente estiver muito difícil de reconhecer, então eu fiz a lesão, não consigo reparar essa lesão ou não reconheço a anatomia, drena, deixa drenado esse paciente para não fazer coliperitone, esse tipo de coisa. Então o paciente tem que ficar bem drenado e encaminhar para o centro de referência. Então, acho que essa mensagem é bem importante. Esses casos em que o paciente está bem drenado e ele é encaminhado, a gente consegue resolver. Se o diagnóstico, então, ele é feito no pós-operatório, principalmente, como eu comentei, do coliperitônio, né? A gente tem que controlar essa fístula biliar, porque esses pacientes podem chegar com sepse, peritonite e tudo mais. Então, o principal é controlar a fístula, seja por laparoscopia, lava o abdômen, deixa drenado, seja um catéter percutâneo, trata a peritonite, então antibiótico de largo espectro e drenagem. Aqui só mostrando aqui nessa imagem, então, aqui onde está mais evidente, né, presença de líquido ali na cavidade. Então, como eu comentei, lavagem exaustiva da cavidade, seja por laparoscopia ou convencional, depende da estrutura que tiver no serviço. Tem que evitar a fístula biliar não controlada, porque realmente isso debilita bastante o paciente, e encaminhar para o centro de referência que tenha experiência no tratamento de lesões de vias biliares. Quando a fístula biliar ela está controlada, o paciente ele fica estável, não tem necessidade de urgência, essa reconstrução ela pode ser adiada. Então, até 6, 8 semanas, porque o paciente em estado de peritonite, ele tem um resultado pior, tem mais fístula, realmente a recuperação é muito pior, a gente evita ao máximo. Então, controla a fístula primeiro e depois pensa em operar. Então, não tem problema, o paciente pode ficar ali com essa fístula controlada e ficar 6, 8 semanas. A gente até não espera tanto, de 4 a 6 semanas. E tem que fazer, né, o diagnóstico da lesão. Então, a gente utiliza de métodos como a colangioressonância, a própria CPRE, fistulografia ou de forma percutânea. Mas tem que estar realmente com essa fístula biliar controlada. Então, se o paciente tem uma situação local favorável, a gente faz uma colangiografia, realiza anastomose bilodigestiva em Y de Hu, então faz a BD em Y, e antes de realizar a anastomose, como eu comentei, tem que avaliar se essa alça chega sem tensão. Então, antes de tentar realizar o procedimento, realmente, essa anastomose ela tem que ficar muito boa. Outra coisa muito importante é avaliar lesões associadas. Então, é frequente ter lesão, então, da hepática direita durante esse tipo de lesão de via biliar. Então, um Doppler, angiotomo, angiorressonância, enfim, qualquer outro método para identificar lesão de via biliar, lesão vascular associada. Com relação ao reparo, então, quem que deve fazer esse reparo? Então, 75% dos cirurgiões que tentam fazer eles mesmos o reparo, só 17% tem resultado prolongado, tem um sucesso prolongado na cirurgia. Ou seja,
não ter estenose, não ter uma cirrose biliar secundária. Já o reparo em centros especializados tem 90% de sucesso prolongado. Ou seja, sempre que tiver uma lesão de via biliar, não sempre, mas se não se sentir seguro, tem que encaminhar para um centro que faça bastante. E quando que esse reparo tem que ser realizado? Então, alguns cirurgiões realmente sugerem de 4 a 6 semanas, principalmente se o diagnóstico é feito no pós-operatório, então não foi feito no intraoperatório. Nós temos tendência a aguardar, principalmente pela inflamação local, aguarda esse processo esfriar, deixa tudo muito bem drenado e realiza esse reparo 4 a 6 semanas após. Outros cirurgiões também sugerem o quanto antes para evitar muitas aderências, mas principalmente se é feito o diagnóstico no intraoperatório, realmente tem muitos que já iniciam esse reparo, chama o cirurgião mais experiente e já faz o reparo. E a dificuldade maior ali de reparo é entre a primeira e a sexta semana, por isso essa recomendação de fazer de 4 a 6 semanas após a lesão, porque realmente a inflamação está mais controlada, é melhor. Então, aqui só um estudo mostrando que de 175 pacientes que fizeram uma reconstrução biliar definitiva, 172, que dá 98%, fizeram uma hepático-jejunostomia. Então, só para mostrar que realmente é o que é mais feito e que tem os melhores resultados nesse sentido. Só para finalizar, então, um resumo, porque senão fica um pouco extenso, a gente já vai para os casos. Se o diagnóstico é precoce, ou se a gente tem uma obstrução completa, então diagnóstico ali de horas ou dias, a gente já pode partir para o reparo cirúrgico definitivo. Se esse diagnóstico é um pouco tardio, o paciente está em sepse ou tem muitas comorbidades, podemos lançar a mão de uma drenagem biliar e peritoneal inicial, deixar esse paciente, então, sem coliperitônio, sem coleção, aguardar aí algumas semanas ali, como a gente comentou, 4 a 6 semanas, e fazer o reparo definitivo. Aqui, só com relação à classificação, eu comentei que a gente ia falar um pouquinho nesse slide. Então, para as fístulas Strasberg tipo A, que tem um vazamento ali do ducto cístico ou de um ducto de Luschka. Isso aqui, óbvio que não é 100%, digamos assim, uma recomendação e é o que a maioria nesse sentido faz. Nos centros que tem toda a estrutura. Então, uma CPRE faz uma esfincteritomia e deixa uma prótese de via biliar, então, para a fístula tipo A. Fístula tipo B e C, você pode fazer uma hepático-jejunostomia tradicional ou também não fazer nada. Então, nesses pacientes em que o ducto hepático direito acessório fica ligado, você pode ter uma atrofia desse lobo e não acontece muitas vezes nada, então você só acompanha, ou dependendo de como for a situação, uma hepático-jejunostomia tradicional. No tipo D, a gente pode fazer um reparo primário, né, se for aquelas lesões sem muita isquemia, menos de 180 graus, menor que 1 centímetro, então pode ser feito um reparo primário, pode ser ou não colocado dreno de Kerr. Uma hepático-jejunostomia, se tiver isquemia, muito uso de cautério e tudo mais, e algumas fístulas, o Noda depois vai comentar, podem ser tratadas por CPRE. Se for um tipo D mais extenso ou um tipo E, aí é hepático-jejunostomia. Esse stent na via biliar fazer a bilha digestiva e deixar um stent era mais feito. Hoje em dia a gente já não faz mais, mesmo em ductos muito pequenos. Então, realmente, esse stent transanastomótico não temos mais feito nesse sentido. E de algumas recomendações e alguns conselhos. Sempre tem que ter uma equipe multidisciplinar avaliando esse paciente. Um cirurgião hepatobiliar, radiologista, endoscopista, porque são pacientes realmente que são complexos. Você casa com o paciente nesse sentido, porque sempre tem que estar acompanhando e tendo essa necessidade de discussão multidisciplinar, vocês vão ver nos casos. O manejo inadequado desses pacientes
pode trazer consequência para toda a vida, como hepatopatia crônica e alguns também indo até para transplante hepático. Então, realmente, fez a lesão, não tenha vergonha, ligue para algum conhecido, algum colega, ninguém vai te recriminar por causa disso, porque isso pode acontecer com qualquer um. O manejo adequado desses pacientes traz resultados muito bons em centros especializados, né? Como eu comentei anteriormente. Era isso da apresentação e deixar a doutora Silvânia, doutor Carlos, oi. É, eu acho que a gente tem dois questionamentos aqui. Vamos só fazer alguns. Tá. Se a Silvânia ou Noda quiser fazer algum comentário da aula, seus comentários iniciais, doutora Silvânia. Primeiramente, parabéns, Michele, excelente apresentação, achei que foi muito focada a apresentação, bem objetiva, e eu acho que tem que ser assim, realmente, parabéns, muito bem organizada a sua apresentação. Eu acrescentaria nos teus slides iniciais que, assim, realmente é raro acontecer, mas pode ser comum, é raro, mas acontece, né, mas quando acontece é trágico. Então, acho que isso é uma coisa que você falou agora no final, é muito importante que quem cometa isso, né? E qualquer um que opera via biliar, colecistectomia, pode incorrer nesse erro, né? Então, a gente tem que ter a calma, a tranquilidade e um pouco de humildade também, para saber que naquele momento, por mais experiente que você seja, muitas vezes você fica afetado do ponto de vista psicológico mesmo, você é humano, né? E nada demais de chamar um colega mais experiente. Eu queria fazer um comentário sobre o que você falou agora no final, da lesão da via biliar levar à doença hepática crônica. Eu via muito isso quando eu estava na residência, então há 20 anos atrás, um pouco mais, né? Era alguma coisa que não era tão incomum a gente receber vários casos que o paciente já estava com uma doença hepática crônica, uma colangite esclerosante secundária à lesão de via biliar. Eu tenho observado que isso diminuiu. Você que está trabalhando agora ativamente no serviço de transplante, o que você tem visto? Então, assim, no Nossa Senhora das Graças, né, a gente não tem nenhum transplante por lesão de via biliar. Por ser um centro particular, convênio particular, realmente a gente não tem isso ali, né? Acaba que esses pacientes chegam antes, a gente consegue realmente corrigir isso antes. Já no Hospital de Clínicas, tem até um residente que está fazendo um mestrado, a gente tem cerca de 25 casos desses 500 transplantes que já foram feitos no Hospital de Clínicas desde 1991. Então, não é tão comum também, mas no SUS a gente realmente tem mais. Esses pacientes demoram a ter acesso nesse sentido. E você acha que está diminuindo por alguma razão específica? O que você pensa? Eu acho que tem diminuído principalmente por conta das cirurgias laparoscópicas, né? Então, a gente sabe que tem uma menor incidência, né, de lesão de via biliar, requer mais treinamento, mas realmente isso vem diminuindo com o passar do tempo, principalmente com treinamento adequado. Eu acho que existe, hoje em dia, a gente tem à disposição um maior número de especialistas, né? De cirurgiões com mais experiência. E via biliar, e que também acabam resolvendo, como Nossa Senhora tem um centro de transplante capaz de resolver esses casos, no HC, no Hospital Trabalhador, a gente também recebe alguns casos que vêm do interior, e a gente não é muito frequente, né, mas quando recebe, a gente consegue, pelo menos, os que a gente fez até hoje resolveram. Então, acho que isso é importante, né, o manejo, esse encaminhamento para um centro maior. Era isso que eu queria comentar. Parabéns, Michele. Obrigada mesmo. Silvana, eu acho que existe hoje talvez um respeito maior pelo procedimento de via biliar, principalmente a colecistectomia, né? Então, assim, a gente aprendeu, os cirurgiões, aprenderam que é uma cirurgia de rotina, é uma cirurgia de fácil realização na maior parte das vezes, mas quando complica, traz uma gravidade muito grande, né? A Michelle até falou em algum momento, assim, você casa com o paciente, né? Uhum. Isso pode trazer repercussões importantes, como até evoluir para uma insuficiência hepática, um óbito desses pacientes, né? Então, eu acho que essa a mudança de atitude que a gente teve, e graças a essas complicações, isso acabou acontecendo na classe médica.
A gente tem assustado mais os residentes, eu acho, né, Carlos? Eu acho que faz parte da formação assustar, né? Claro. Com certeza. O residente vai ganhando confiança no seu treinamento e quando, ele acha que quanto mais rápido fizer, melhor ele é. E não é verdade, né? Então, eu sempre insisto isso. Vamos perder 5 a 10 minutos para ter a visão crítica de segurança, para a gente identificar todas as estruturas. E aí, sim. Então, eu acho que isso é mais importante. É a gente criar essa consciência, né, dos residentes. Sim. Isso que faz isso diferença. Foi uma outra mudança também, né? Uhum, uhum. Ô, Noda, qual que seria o papel do endoscopista? Boa noite. Obrigado pelo convite. Eu poderia me sentir aqui um peixe fora d'água, né, um endoscopista no meio das cirurgiões aqui, mas eu me sinto muito à vontade nesse meio. Eu devo minha formação cirúrgica ao presidente reeleito, o Dr. Carlos Van Batten, minha formação cirúrgica. E realmente, como na endoscopia, assim, as lesões geralmente ocorrem, que nem foi comentado aqui brilhantemente pela doutora Michele, nas colecistectomias eletivas, assim, até, né? Porque, como na endoscopia, como eu faço muita endoscopia intervencionista, quando a gente tem um excesso de confiança, naqueles casos até que são moderadamente fáceis, que vão ocorrer a lesão. Eu gosto muito da classificação de Strasberg também, para classificar as lesões da via biliar. E, realmente, o que mais ocorre, que aparece para a gente tratar, são as lesões do tipo A. Aquelas lesões que tem o escape da ligadura do cístico, solta o clipe, às vezes tem um cálculo no colédoco distal que vai causar essa pressão aumentada também no ducto cístico, causando a fístula, e essa fístula vai se perpetuar se a gente não fizer a desobstrução da via biliar. Nos casos do tipo A, né, da fístula do tipo A de Strasberg, o que a gente faz, então, é tentar diminuir o gradiente de pressão para a fístula em direção à via duodenal natural. Então, com isso, uma papilotomia simples, a gente já diminui bastante o gradiente de pressão sobre a fístula. Mas a literatura é um pouco controversa, mas recomenda-se você deixar um stent de 8,5, 10 frente, para você aumentar ainda o gradiente da pressão para a via duodenal. Então, esse stent eu costumo deixar 4 a 6 semanas, quando é uma colecistectomia, e quando é transplante hepático, como é um centro de transplante, também ocorre às vezes fístula. Então, nesses casos, eu deixo o stent por mais tempo, né? Porque o paciente vai ter imunossuprimido, então a cicatrização é um pouco mais lenta e geralmente eu deixo de 2 a 3 meses. Mas, como a gente é um centro de referência, eu já pude fazer colangiografia antes da cirurgia, intraoperatória, pós-operatória, então a gente já fez colangiografia endoscópica de várias maneiras aí com a equipe da Michelle, Eduardo, toda a equipe do Graças ali, né? Uhum. A Michelle comentou do tipo D de Strasberg. Então, dependendo se foi uma lesão pontual no colédoco, no ducto hepático, a gente, até no ducto hepático direito, às vezes, a gente pode conseguir tratar endoscopicamente. Se tiver uma perda de substância muito grande, tiver lesão térmica associada, às vezes a gente não consegue. Nos casos de lesão de via biliar principal, a gente tem que lembrar também se a gente for investido no tratamento endoscópico, esse paciente ele pode evoluir com estenose. Mas aí a gente já vai fazer uma técnica de multistenting programada para evitar uma fístula, não deixar fibrosar esse ducto. Então, tentar moldar o ducto para evitar a estenose. Em alguns casos, a gente consegue. Na grande maioria desses tipos de fístula são tratados, 90% das vezes, com tratamento endoscópico. E a gente pode ter ainda uma técnica de resgate, se a lesão for abaixo da confluência, te permitir, e tiver uma fístula crônica persistente, a gente pode lançar a mão de uma técnica de resgate, colocando uma prótese metálica totalmente revestida. Eu tive poucos casos que eu precisei, mas em todos os casos que eu usei daí com essa técnica de resgate, ela acabou fechando também. Esses tipos de fístula. Quando a gente faz, e daí tem aquele tópico que se falou, como evitar, né? Como o endoscopista pode ajudar também. Quando tem um paciente que a gente vai fazer uma colangiografia pré-operatória, a gente tem que ter esse contato muito íntimo com o cirurgião também. A gente pode também dar muita informação, ó, tem um ducto hepático direito aberrante que está correndo paralelo ao cístico, né? Tem um ducto cístico que está
calibroso, tem um ducto cístico que está caminhando paralelo com uma implantação baixa no colédoco, né? Então, todas essas são informações que a gente pode dar também, a gente procura fornecer quando a gente faz uma colangio pré-colecistectomia, que também acho que é de grande valia. E, por fim, também lembrar que essas lesões do tipo D, que são reparadas cirurgicamente, muitas vezes naquele momento de emergência, fatalmente, muitas delas, também a gente se depara com estenose, também, né? Um pouco tardia, que vai levar a hepatopatia crônica. E endoscopicamente, se a gente conseguir atuar de maneira o quão mais precoce possível nessas estenoses, também fazendo a técnica de multistenting ou até uma prótese metálica totalmente revestida se for abaixo da confluência dos ductos hepáticos, também a gente tem um sucesso bastante elevado. Mas seria mais ou menos isso. Eu estou aberto a questionamentos, se surgir. Perfeito, Noda. Obrigado. O William Hilger faz um comentário aí bem disso que a gente está falando ali, né? Que a Michelle colocou. O paralelo dos estados que têm disponibilidade desse tipo de profissional é hepatobiliar, né? Sim. Difícil, por exemplo, no estado do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, onde os recursos são mais escassos. Isso é importante, né? Mas, assim, é uma obrigação do sistema organizar essa questão do encaminhamento desses pacientes mais difíceis para um hospital de referência. Cuiabá ou Campo Grande, aqui só citando os exemplos que o William colocou. Eu acho que a gente sempre tem que tentar, né, William? Assim, não sei qual que é a opinião de vocês, mas eu acho que o benefício para o paciente, a economia, a diminuição de custos para o Estado, né, com esse encaminhamento para um centro de referência, e o benefício, óbvio, suplanta a dificuldade técnica. É uma questão de organização, né? O Dr. Everton Pontes Martins pergunta: no caso de uma hepático jejunostomia Y de Hu, cuja anastomose bilidigestiva apresenta uma deiscência completa, qual o melhor momento e a melhor estratégia para abordagem? Michele, você tem lá um hepático jejuno em Y, que fistulizou e tem uma deiscência completa. Essa deiscência completa, né, Vitor, é um diagnóstico intraoperatório na maior parte das vezes, né? Qual o melhor momento para abordar e a melhor estratégia? Então, assim, na verdade, é incomum você ter essa deiscência completa de uma bile digestiva, né? A imensa maioria das fístulas, mesmo sendo de alto débito, elas fecham. Né? Então, na imensa maioria das vezes, a gente aguarda, porque essas fístulas fecham aí com 3-4 semanas, às vezes um pouco mais, mas nesse sentido, realmente, é difícil você ter uma deiscência completa. Até pode, mas a gente aguarda, não sei o que a Silvânia... Eu já vi uma deiscência completa de anastomose bilidigestiva de Y por torção no pé do Y, né? Então, às vezes, acontece a obstrução distal e acaba ocorrendo essa tragédia também. E eu recomendaria que fosse feita uma reabordagem, que não tem como você deixar a alça aberta, por mais que seja uma alça escusa, né? Não tem como você deixar a alça solta na cavidade. E aí, tentar, dependendo do grau de contaminação na cavidade, tentar uma reanastomose, com grande chance de ter deficiência novamente, porque você caiu uma vez, a chance é que venha acontecer novamente, né? Então, deixar bem drenado, tentar refazer, deixar bem drenado e esperar, porque com certeza alguma fístula vai acontecer, que seja uma fístula de baixo débito ou uma fístula com melhor prognóstico. Mas eu acho que não dá para ter que reabordar e drenar bem. Eu tive uma vez um paciente que foi encaminhado do interior com uma anastomose dessa bilidigestiva que o colega fez supramesocólica. O paciente fez um ilho paralítico no pós-operatório, provavelmente essa foi a minha ideia, isso acabou tensionando e fez essa deiscência completa, né? O paciente chegou até chocado e a gente optou por ressecar um pouco mais aonde tinha feito a anastomose, fazer transmesocólica, que eu acho que é sempre mais indicado, e fazer uma nova anastomose, né? Sempre drenar bem, eu acho que a Silvânia colocou bem. Deixa eu aproveitar aqui um questionamento para vocês duas. Nessas drenagens,
das fístulas biliares ou de potenciais fístulas biliares. Dreno fechado, insulto ou dreno aberto? Pode falar, né? Então, assim, na verdade, a gente, nas cirurgias de hepatobiliar, sempre a gente tem deixado o dreno fechado, o dreno de Suctor, sabe? Então, a gente consegue ter relativamente um controle um pouquinho maior. Mas tem outras cirurgias que a gente deixa túbulo laminar, principalmente nas cirurgias robóticas, né? E realmente não tem tanta diferença assim. O Suctor, ele entope bastante, né? Então, você tem que ter um cuidado de sempre estar lavando e tudo mais. O importante é estar bem drenado, né? Então, realmente, nesse sentido, o paciente tem que estar bem drenado. Não sei o que é a Sil. Pensa, concordo, mas... a gente usa o Suctor mesmo, né, o que a gente tem ali no SUS, Suctor 6.4, é o que a gente tem usado com bastante frequência. Voltando um pouco, Carlos, se me permitir, a observação do colega que mora no Mato Grosso e que refere à dificuldade, né, de ter especialista, eu acho que no primeiro momento, quando você tem esse tipo de lesão, é drenar o paciente, né, então drenar e encaminhar. Porque uma vez o paciente drenado e essa fístula dirigida, você tem tempo para fazer esse encaminhamento, né? Nada urgente, né? Então, identificou a lesão. Talvez seja melhor, se não tem tanta experiência, se é uma lesão bem complexa, não tentar reparar. Já só drenar e encaminhar esse paciente, eu acho que acaba sendo melhor para o doente. E aí você está bem direcionado, você tem tempo, né? Eu acho que vale a pena só mencionar isso. Claro, tirado essa emergência, né? Outra coisa só, bem rapidinho, importante, é conversar com a família. Então, explicar o que está acontecendo, não precisa também falar nesses termos, fiz uma lesão de biliar, ó, houve uma intercorrência, tem um vazamento no canal da bile, precisa ser consertado, enfim, não é tão simples, mas tem que explicar para a família. Então, a gente recebe muito paciente que o cirurgião, às vezes, por medo, abandona o paciente e realmente isso pode trazer alguns problemas éticos e, enfim, legais também. Não pode ter medo de assumir a complicação, né? Não. A complicação acontece. Inerente no procedimento. O cirurgião que falar que nunca teve uma complicação, uma fístula, ou está mentindo ou não opera, né? Assim, então, não precisa ter medo. Né? Isso é inerente. O que a família quer agora é ser acolhida, né? Não quer ninguém omitindo, não quer ninguém fugindo. Isso mesmo. Então, é muito importante ter esse contato, estabelecer essa relação médico-paciente, médico-familiar, e documentar isso em prontuário. Bem colocado, Michele. O doutor Alexander Covelo, arteriografista aqui de Curitiba, pergunta: qual o melhor momento para tratar a estenose de uma anastomose biliodigestiva? Qual o protocolo de estenose dessas anastomoses biliodigestivas vocês seguem? Vou passar essa para a Sil daqui a pouco e o doutor Carlos também. Noda, quer começar? Vou jogar isso no colo do Noda. Assim. Então, a anastomose biliodigestiva, geralmente, a gente não tem acesso, né? Muitas vezes só com enteroscopia, ou quando o cirurgião abre uma alça de Delgado, a gente já teve oportunidade também, né, de tratar, né? Então, muitas vezes sobra para o radiologista intervencionista, né? Esse tipo de estenose. Uma anastomose com duodeno, um hepático duodeno. Uma colédoco duodenal, eu acho que é factível de tratamento endoscópico, mas é o mais precoce possível. Quanto mais cedo você começar a tratar isso, melhor o resultado. Consegue dilatar isso? Facilmente. Com a colédoco duodenostomia, a gente consegue ter o acesso, dilatar, colocar estente. A troca facilita do ponto de vista, como a Michele mencionou, de tratamento endoscópico, né? Ele faz mais colangite ascendente, né? A gente vê que esse tipo de complicação ocorre, né? Mas é factível de tratamento endoscópico. E eu acho que o mais precoce possível, o resultado é melhor. Talvez além do tempo de ser uma anastomose só, esse é o único ponto
outro ponto positivo de uma colérico-duodeno, né? Uhum. Silvânia, quando tratar Então, o doutor Curvelo que está perguntando é a pessoa que é especialista nisso, né? Isso. Acho assim, ó, o momento de tratar é quando o Curvelo está aqui em Curitiba. Exatamente. Acho que esse é o momento, né? Então, infelizmente, muitas vezes a gente acaba fazendo o diagnóstico da estenose numa complicação, né? Quando o paciente que fez uma anastomose digestiva apresenta-se com colangite. Você vai acompanhando o paciente, vai acompanhando, e como está tudo bem, depois de 5 anos o paciente desaparece. E quando ele retorna na emergência com colangite. E aí a gente tem que chamar o doutor Curvelo. Então, assim, eu não saberia dizer se a gente teria como fazer isso profilaticamente, né? Quando a gente começaria a tratar um paciente, fazer a dilatação transparente hepática dessas anastomoses antes de ele desenvolver uma complicação. Isso é muito complexo. Eu acho que não existe algo assim, um protocolo bem estabelecido. A gente tem que seguir o paciente. Claro, se você tiver qualquer sinal de colangite ou que esteja fazendo uma estenose, você faz as colangias, o exame por ressonância, né, e observa isso. Se existir isso, se você tiver esse tempo, claro, já encaminha o mais rápido possível para fazer a dilatação. Mas, infelizmente, a gente acaba descobrindo só em vigência de complicações. E aí o doutor Curvelo tem que resolver. Um ponto também que eu gostaria de frisar é que a gente não pode, nessas estenoses, mesmo de colédoco, uma estenose, a gente não pode também insistir muito no tratamento endoscópico também, porque senão você perde o timing e o paciente vai desenvolver uma hepatopatia crônica, né? Então, a gente tem que saber também o momento de jogar a toalha nesse tipo de tratamento não cirúrgico, né? Sim. E aí, o Curvelo pergunta, quando reanastomosar cirurgicamente, tem a estenose, igual o Noda comentou aqui, né? Tem essa estenose, não está dando certo. Quando reanastomosar? Eu acho que já... Desculpa. Pode falar, doutor. Não, eu ia falar quando se esgotarem as possibilidades, isso, né? Então, quem já está acompanhando o paciente, fazendo as dilatações transparente hepáticas, acha que não vai conseguir melhorar aquela situação, eu acho que a gente tem que pensar numa reabordagem cirúrgica, com certeza. Não dá para ficar arriscando deixar o paciente desenvolver uma... Se ele fica colangite em cima de colangite. Primeiro que ele pode correr risco de vida em cada colangite que ele faz. E segundo, ele pode começar a desenvolver, então, a cirrose biliar secundária, né? Então, eu acho que tem que ter reanastomosar. Mas quem vai definir isso é o radiologista intervencionista em conjunto, por isso a necessidade da avaliação multidisciplinar, né? Com os demais. Ia frisar isso, a importância dessa comunicação, da presença de uma equipe multidisciplinar e da comunicação sem chiado, sem ruídos entre os profissionais que estão atendendo, né? Concorda, Michele? Com certeza. Então, ali no hospital, todos são muito dependentes nesse sentido. A gente tem reunião semanal, discute os casos mais complexos, liga para o Noda, o Noda liga para a gente, Christian, Curvelo, enfim, todo mundo. Tem que sempre ter essa conversa e esse acesso fácil, né, aos colegas. O doutor Alípio Júnior pergunta, quanto tempo um paciente após lesão de veia biliar posso considerar alta? Na verdade, reparado, paciente está bem, né? Reparado, paciente bem, alta. Então, clinicamente bem, avaliação clínica, né? Acho que não tem muito segredo. Tem até ali uns casos que vou mostrar rapidinho, se der tempo, que vocês vão ver que tem paciente que já vai embora 2 dias depois, 3 dias depois, enfim. Eu acho que essa é a grande vantagem da... Desculpa. Pode falar, sim, pode falar. Não, como o paciente está aí com drenagem fechada, né? Então, ele pode ir para casa tranquilamente, né? Ele só precisa do treinamento com a enfermagem para, guardar ali a quantidade que está, anotar essa quantidade de drenagem e tudo mais, saber fazer isso, né? Saber esvaziar o dreno. Então, tranquilamente, realmente. Quanto menos tempo ele ficar no hospital, melhor, né? Eu ia colocar, assim, mesmo no dreno de drenagem aberta, né? Nos tubos laminares, a gente tem dado alta precoce para esses pacientes. Uma drenagem assim estabilizada, né? Sem possibilidade de fazer colipretor, alta para esse paciente e acompanha ambulatoriamente. Paciente bem orientado, treinado pela enfermagem, nos cuidados desse dreno,
Eu acho que os parâmetros para essa alta, Lípio, é essa condição clínica do paciente mesmo, né? O Messias Frost Jr. pergunta: se identificar um Lushka intraoperatório, rafiar ou drenar? Silvânia. Acho que Silvânia começa. Ah, eu fecho. Acho que primeiro tem que ter certeza, né? Sim, obviamente, coisa. Né? Claro. Mas eu também, mesma coisa. Fecho também. Seja com clipe ou com ponto, enfim. Dá para cauterizar? Não. Clipe? Clipe, sim. O que você acha, Carlos? Você tem bastante experiência. Você me chamou de velho agora, né? Claro, nós somos da mesma idade. Não, eu acho que dá para fazer as três técnicas, assim. Eu acho que drenar é a última opção, porque você não conseguiu fazer o controle cirúrgico, isso, né? Clipe, ponto. Acho que cauterizar é viável, né? É mais difícil. Eu acho que existem situações, né? Por exemplo, você está fazendo a colestectomia e no transcurso ali do descolamento, você viu um Lushka, é uma situação. Agora, aquele paciente que fistulizou, terceiro, quarto PO, tem um coliperitônio, você abre e tem aquele peritônio ali todo inflamado pelo coliperitônio, aí é uma outra situação. Aí é cauterizar, não é uma opção. Aí o ponto, você tem que drenar muito bem. Então, são situações diferentes, né? Acho que o cauterizar no primeiro momento é uma opção técnica. Agora, nesse segundo momento, com o paciente já em vigência de uma peritonite pelo coliperitônio, aí eu acho que tem que ser cirúrgico mesmo, né? Às vezes eu prefiro só fazer a clipagem ou a sutura, porque eu tenho medo da cauterização aumentar um pouco o tamanho da lesão. Então, seria mais por isso, assim, mas cada um, acho que tem a tua experiência, né? Cada um tem a sua experiência, mas eu normalmente tento fechar com um clipezinho. A gente também. O Dr. Leandro Rocha faz um comentário aqui. No interior de Minas Gerais, também não é fácil encaminhar para alguma referência, né? Naquela situação da... Acho que para o Leandro, né? Para o William que nos assiste aqui, eu sei que essa situação no interior do Brasil, isso não é uma particularidade de vocês aí no Mato Grosso ou em Minas Gerais, é mais difícil mesmo, né? A gente não tem tanta facilidade, assim, o sistema não é tão organizado a ponto de permitir um encaminhamento fácil desses pacientes, né? O Dr. Gabriel Braga Pereira pergunta: a colangiografia intraoperatória, quais os critérios da equipe? Algum protocolo específico? Eu acho assim, quando fazer colangio intraoperatória, né? Quer responder, Michelle? Assim, é muito incomum a gente fazer, porque tem a equipe do NODA, enfim, sempre à disposição nesse sentido, quando suspeita de alguma coisa, né, nesse sentido. Então, a gente até prefere acionar o NODA, a equipe ali do hospital, e a gente tem essa disponibilidade, então somos mal acostumados nesse sentido. É incomum fazer colangiografia intraoperatória, então a gente não faz de rotina. Sei que tem gente que faz em todas as colestectomias, a gente não faz, não recomenda, e nesse sentido, quando precisa fazer, são em casos bem específicos. Então, o paciente já fez uma colangiorressonância previamente, né, já tinha, por exemplo, desconfiava que tinha uma coledoculitíase, fez a colangiorressonância, não encontrou um cálculo e a suspeita ainda permanece, aí a gente pode fazer essa colangiografia e chama o NODA. A gente teve um caso desse NODA, não sei se você lembra, uma paciente de quase 90 anos, não foi visto cálculo na colange, porque era um cálculo muito pequeno, 3 milímetros, 2 milímetros, então muitas vezes passa aí pela colange, só que a paciente tinha uma alteração ainda de transaminases, né, que é o principal parâmetro nesse sentido. Então a gente fez uma colange intraoperatória, na colange a gente conseguiu ver que tinha um cálculo, chamou o NODA. Então são situações muito particulares, sabe?
Eu acho que um outro ponto, às vezes, para diferenciar um Lustica, né? Se você realmente não sabe se é ou não, e antes de tomar qualquer conduta em relação a esse, a essa pequena fístula, fazer uma colangio intraoperatória vai ajudar. A gente tem feito mais quando tem suspeita de coledocolitíase não suspeitada previamente, né? Então, aí sim também a gente acaba fazendo intraoperatório a colangiografia, mas não fazemos de rotina. Quando eu estava em formação, no HC, a gente fazia todas as colestectomias abertas, aí sim, a gente fazia a colangiografia intraoperatória por protocolo do serviço, mas realmente não teria um sentido, hoje em dia eu não vejo sentido de fazer isso, quando a gente não tem, não vejo justificativa para fazer em todos os casos. Eu trabalho num serviço que eu não tenho com facilidade o acesso à CPR para o paciente do SUS, né? A colangio pancreática. Então, a gente acaba fazendo mais, assim, até porque na coledocolitíase suspeita ou já diagnosticada pela ressonância no pré-operatório, a gente acaba tendo que fazer ali para averiguar. Então, a gente acaba fazendo bastante. Não é de rotina, igual você colocou, Silvio, de fazer em todo paciente submetido à colestectomia, né? Mas eu acho, até respondendo para o Gabriel, é quando você tem uma suspeita de uma coledocolitíase, quando você tem dúvida quanto à anatomia da via biliar, você está fazendo uma colecistite aguda, às vezes tem uma miríase associado, né? E você tem essa suspeita se é o hepático direito, se é o hepático esquerdo, se eu estou na confluência. Eu acho que vale a pena. A gente acaba fazendo, quando possível, transcística e tem uma boa capacidade com arco IC na sala, tem uma boa capacidade de informações, assim. Excelente teu ponto, ele lembrar do miríase, né? Que no SUS a gente sempre tem essas surpresas, né? É bem comum. O paciente vem para fazer uma colestectomia de rotina, você chega lá, é o miríase. Então, realmente, a colangio intraoperatória ajuda bastante a definição, né, da anatomia. É. Bem lembrado. A gente tem a facilidade do acesso do arco em C, né? O pessoal os técnicos de radiologia são bem treinados para isso. Então, é uma facilidade grande, assim, né? E acaba trazendo também muitas informações importantes para essa decisão diagnóstica técnica ali no intraoperatório. Michele, eu acho que pelo adiantado da hora aqui, o pessoal está pedindo para a gente encerrar. Eu gostaria muito de agradecer a tua apresentação, acho que foi muito instrutiva. A gente teve diversos elogios aqui à apresentação no nosso chat. Obrigada. Queria agradecer a presença do Noda aqui, da doutora Silvânia, que sempre cumpre com muita grandeza, assim, os chamados. O Noda, eu sou fã aqui, não preciso falar nada. Queria agradecer... Noda, isso é unanimidade aqui, hein? Queria agradecer a comissão organizadora, a figura do doutor Ramiro, do nosso presidente, doutor Luiz Carlos Von Batten. O pessoal da técnica aqui, o Henrique, o William, que sempre nos ajudam muito. Sem eles, a gente não poderia estar fazendo isso. Né? Agradecer a Michele novamente pela apresentação, né, que foi muito boa. E agradecer a todos que nos assistiram aqui, que nos deram a honra dessa audiência aqui nessa noite de segunda-feira. Pessoal, uma boa semana a todos. Obrigada. Obrigada pelo convite. Obrigado pela oportunidade. Obrigado a todos. Boa noite.